Did you move me? It's not safe for me, then it's not safe for you. Hmm? How did you end it, sir? I don't know. Thank you.
Brigitte. Tá, Nilcina? Oi. Dá um oizinho aí pra minha mãe. Pau. Caixinha de fita que eu tô gastando. É. Aproveitando que tem um pouquinho de fita, eu já filmo já. Falta o que fazer. É. Não tem o que fazer, vou gastar fita. Fiquei tentando mais. Filma esses vira-lata aí, ó. Aí. Vai dar um oi aí, cachorro. Vai ter que dar uma aula de lição aqui, pessoal. Caju. This is the Caju. The famous Brazilian nut. Ah, o cachorro quer me comer. Sai, cuide, você é curioso. This is the top that you eat. Yeah. In the bottle you make juice out of it. Make juice, and can eat as a fruit too. Yeah, eat as a fruit. Aqui ó, secando para plantar, ó. E para tirar a coisa, são secas. Aqui na janela, pronto. Dá para plantar assim? Planta, planta que nasce o pé. Já tirei muda.